Olá, famílias, olá, crianças. Vamos começar a nossa aventura de hoje. Nós temos aqui a letra R. A letra R, ela tem dois sons, que é um som forte que vem da garganta e um som que vibra, que é o choro do Kika. A tia vai fazer aqui a leitura dos dois sons. A, ha, e, re, I, ri, o, ro, u, ru, an, u, rão. E o outro som é aquele som que vibra. R, a, ra, e, re, I, ri, o, ro, u, ru, an, u, rão. Essa é a letra S. O som da letra S é S. S, a, sa, S, e, se, S, I, si, S, o, so, S, u, su, S, an, u, são. Essa é a letra T. O som da letra T é T. T, a, tá. T, e, te. T, i, ti. T, o, to. T, u, tu. T, an, u, tão. Essa é a letra V. O som da letra V é V. V, a, vá. V, e, vê. V, I, vi. V, o, vô. V, u, vu. V, an, u, vão. Essa é a letra X. O som da letra X é X. X, a, chá. X, e, xe. X, i, xi. X, o, xó. X, u, xu. X, an, u, chão. Essa é a letra Z. O som da letra Z é Z. Z, a, za. Z, e, zé. Z, i, zi. Z, o, zó. Z, u, zu. Z, an, u, zão. Essa é a letra H. A letra H não tem som, ela é muda, então o som é de quem está com ela. Nós vamos dizer o som da letra que está ao lado da letra H. A, E, I, O, U, ão. Agora nós iremos ler as palavras. O, R, A, R, I, U, horário. Tem um acento agudo bem aqui na letra A, então o som fica mais forte. E aqui a tia fez uma palavra que a tia já tinha feito novamente para vocês lerem. A, L, I, T, U, hálito. Também tem um acento agudo na letra A, então o som fica mais forte. E, D, E, I, R, U, herdeiro. A, V, I, A, havia. I, S, T,
História. História. Bem aqui também tem um acento agudo na letra O, então o som fica mais forte. Habita. Então, crianças, é com vocês.